Bem, pessoal, nós estamos de volta. Vamos terminar esse videozinho aqui, vamos terminar esse serviço aqui pra vocês verem. Lembra do vídeo que eu fiz agora há pouco? Ó. Eita, cara, tô fumando mal pra caramba. Ó. Tá lá? Ó. Parafuso. A bucha de metal substituindo a borrachinha aqui. Falei pra vocês. Tá vendo? O outro parafuso embaixo. Não sei se dá pra ver, eu tô filmando. Vamos ver, cadê? Eita. Caraca, cadê? Ah, tá aqui a bucha. A outra bucha. Parafuso. Igual aqui. E agora vamos apertar. Vamos apertar. Vamos ver. Nossa, aqui não tá muito grande. Cuidado. Bom, estamos de volta. Olha aqui, ó. Duas polcas, por quê? Você vai precisar fazer isso aqui, ó. Deixar duas chaves pra vocês verem, ó. Contrapê. Aqui. Aqui. Tá, filma aqui pra mim, vou mostrar aqui pra ele. Preste atenção. Tira a mão da frente. Ó, contrapeso, ó. Aqui, ó. Você pega aqui. Não precisa ser muito perto. Coloca mais. Aqui, ó. Ó. Aqui é contrapeso. Outro contrapeso. Aqui, ó. Contraperto. Você aperta as duas polcas contrárias. Viu só? Ó. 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 Isso aqui sacudia tudo, ó. Tudo. Mesmo parafusado com esses parafusinhos que eu falei pra você. Olha aqui, ó. Esse parafuso aqui que foi tirado dela, que é o inferior. Aliás, o superior, não sei qual é. Ele quebrou em duas partes. Ele quebrou dentro, aqui. Ele quebrou aqui dentro, quando eu tava extraindo, fazendo o furo da broca. Aqui, ó. Uma broca aqui. Esse pedacinho tava aqui dentro, ó. Dentro aqui. Que é desse aqui, ó. E o parafuso quebrado. Vocês estão vendo lá o parafusinho. Agora eu vou colocar o pneu. Ó, pessoal. Essa... Não sei se vocês conseguem notar, ó. Tá vendo isso aqui lixado? Foi quando ela caiu, devido aos parafusos ter quebrado, como eu já falei antes. Isso aqui tava enroscando aonde? Na roda aqui, ó. Ó a marca aqui dela, ó. Ó, ali, ó. Em toda ela, em todo o círculo. Ó. E eu tava em estrada de chão, pra você ter uma ideia. Dá pra imaginar a barulheira que eu vim da roça? Ó. Ó. Barulho, muito barulho, ó. Olha o tanto que enroscou aqui, ó. Tá lixadinho, ó. Ó. Ok, pessoal, pneu do lugar. Pneu no lugar, tudo. Tirar o macaco agora. Arrumar essa bagunça.
Olha essa baguncinha aqui, cara. E nós estamos com a nossa pinça de freio nova. Está ela lá, vocês estão vendo? Ok, valeu, um abraço. Pessoal, eu voltei aqui, ó, esse mesmo vídeo. Olha, presta atenção isso aqui, ó. Eu acabei de comprar essa broca. Vou mostrar o detalhe aqui pra vocês, ó. Cadê? Vamos, ó. Vocês estão vendo que eu lixei ela, ó. Ó. Eu lixei ela, ó. Por quê? Porque ela tava deslizando. Caraca, onde tá o foco? Tá vendo a marca do deslize, ó? Deslizando no mandril, ó. Então eu tive que fazer alguma coisa pra parecer com isso aqui, ó. Jesus amado, onde tá esse negócio? Ah, tá. Aqui, ó. Tinha que ser sextavado, cara, a broca. Todas as brocas tinham que ser no modelo sextavado, igual esse aqui, ó. Porque essa peça aqui de apertar a polca, ela não tem menos esforço do que uma broca, cara. Então por que não faz sextavado? A engenharia às vezes ela é bacana pra caramba, mas tem uns detalhes que a gente observa, coisas simples, que qualquer pessoa leiga consegue descobrir. Por que os fabricantes de broca não fabricam as brocas no formato sextavado, ó? Vou botar aqui pra vocês verem melhor, ó. Olha só. Ó. Formato sextavado aqui, essa chave. Tá vendo? E a broca não, cara, ó. Olha. Ó, eu tive que fazer esse rasgo aí, ó, pra ela não escorregar no mandril, ó. E ela já tinha escorregado, novinha, comprei agora há pouco, ó. Pra fazer esse trabalho, ó. Olha aqui onde eu lixei, ó. Pra ela dar uma trava, ó. Ok? Fica essa dica aí, ó. Pros grandes engenheiros, pros grandes fabricantes de broca. Ok? Valeu, um abraço.